Prepare o seu coração. Prepare a sua fé. Dia 19 de janeiro, domingo, às 9 horas, Santa Ceia do Senhor. Com o início do propósito de fé, meus projetos de conquistas para 2014, ano de viver coisas novas em Deus. Esqueçam o que se foi, não vivam no passado. Eis que farei uma coisa nova, ela já está surgindo. Vocês não a reconhecem? Até no deserto vou abrir um caminho e riachos no ermo. Entre em 2014 determinado a projetar os seus sonhos. Venha conquistar todas as promessas e viver os seus sonhos, ter seus desejos materializados. Semeie a sua fé neste ano novo e sua vida nunca mais será a mesma. Novo ano, nova vida, novos projetos, grandes milagres. Meus projetos de conquistas para 2014, ano de viver coisas novas em Deus. Traga à existência aquilo que não existe. Tudo é possível ao que crer. 2014, ano de viver coisas novas em Deus. Ó Deus de Israel, neste momento, Senhor, na Tua presença, todos nós estamos. E claro, meu Deus, nós temos muitos motivos para agradecer. Nós chegamos até aqui, esse é o último dia do nosso ano. E pela Tua infinita misericórdia, nós estamos aqui. Quantas coisas aconteceram, quantas situações, mas nós estamos aqui. Quantas situações que nós vivemos, de bênçãos, de guerras, tantas vitórias. E que maravilha, Senhor. Eu disse ontem aqui no jejum e eu quero mais uma vez ressaltar. A maior vitória da nossa vida é estarmos aqui na Tua presença. É não termos desistido. Até porque nós podemos ver muitas pessoas que já pararam no meio do caminho. Mas nós estamos aqui. E eu quero Te glorificar imensamente. Pedir perdão das nossas falhas, nossos pecados, nossos erros. Pedir a proteção do Senhor sobre nós. Nós precisamos do Senhor, meu Deus. Ai de nós sem o Senhor, porque nós perecemos. Nos perdoa, nos ajuda, nos cobre com Teu sangue. Renova as forças do Teu povo, levanta o Teu povo com poder. Ó Deus, que todos sejam imensamente recompensados pela fidelidade, por Te priorizar, por dar ao Senhor as primícias, por fazer aquilo, meu Deus, que é inteligente, é sábio, buscar o Senhor em primeiro lugar. Essa é a atitude mais acertada. Muito obrigada por a gente entender isso e nos abençoa com poder. Abençoa a nossa reunião. Nós precisamos da Tua presença aqui. Se o Senhor não estiver no nosso meio, não tem sentido. É tudo uma perda de tempo, é tudo em vão, tudo sem sentido. Mas com o Senhor aqui, então, é uma grande vitória. Nós vamos viver milagres. Passa do Teu sangue sobre todos, sobre a igreja. E eu quero repreender toda obra maligna, armada, preparada, arquitetada, planejada contra nós, contra a igreja, contra o nosso ministério, contra as nossas vidas. Eu repreendo agora em nome de Jesus toda obra do inferno. As obras armadas, preparadas, arquitetadas, planejadas, organizadas contra nós. Eu desfaço toda a inveja, todo olho gordo, maldade, praguejamentos, maldições, toda a força diabólica eu destruo no nome de Jesus. Eu peço a cobertura do Teu sangue sobre nós. Peço que o Senhor venha passar do Teu sangue sobre cada um, sobre a igreja, e que o Senhor venha renovar forças e abençoar com poder. Nós dependemos do Senhor Jesus. Jesus, eu quero deixar claro, eu dependo do Senhor. Nós precisamos do Senhor mais que tudo nessa vida. E eu não me canso de dizer, se estou aqui, é porque o Senhor me trouxe até aqui. E eu creio que cada pessoa pode dizer a mesma coisa. Assumo o controle dessa reunião e derrama bênçãos infindáveis sobre cada um, meu Deus. Que todos saiam com as mãos cheias, transbordando de alegria e de vitórias para a glória do Teu nome. Muito obrigada por tudo, seja conosco. Amém, Jesus. Amém, Senhor. Amém, meu Pai. Amém, amém. Estão ligadas as nossas vitórias? Você pega o Espírito? Amém.
Que espírito é esse? E é mesmo, diga, eu bebo do espírito, da palavra profética para 2013. Vamos para onde as águas são mais profundas. Diga, eu creio nessa promessa e sempre vou vivê-la. Em nome de Jesus. Amém? Graças a Deus, amém. Muito bem. Nós vivemos um ano abençoado em Deus, porque se nós andamos com o Senhor, então nós somos pessoas abençoadas. A nossa maior vitória é estarmos aqui. No último ano, no último dia do ano, na presença de Deus. Eu digo para você porque a maior vitória de uma pessoa não desistir da fé. A maior vitória da minha vida foi nunca ter desistido da fé. Porque muitas pessoas que começaram comigo e que eu encontrei ao longo da vida, foram parando. Desistiram. Pararam com tudo. Então, quando a gente permanece em Deus, porque não tem outro caminho, não tem outra forma da gente ter uma vida abençoada, senão em Jesus, então nós somos pessoas muito abençoadas. Então, a sua maior vitória é estar na presença de Deus e não ter desistido. Nós temos uma palavra para 2014, que essa palavra, ela me acompanha há muitos anos, ela é muito forte. E eu estou com o meu espírito sempre muito motivado, mas quando Deus me deu, no meio de novembro, que é quando eu preciso já ter a palavra para o outro ano, eu já entro em novembro pedindo isso a Deus, porque se eu não adiantar as coisas, não conseguimos. E eu preciso ter tudo isso para novembro. Porque esses 60 dias menos, 45 dias talvez, é pouco para tudo que nós temos que fazer. E então Deus falou ao meu coração essa palavra e vem, e eu fui buscando a confirmação. Ele então nos deu a confirmação, até que eu liberei ela como definitiva. E liberei muito feliz, porque depois da minha noite, o espírito que nós vamos pegar, beber, é: eis que farei uma coisa nova. Então, durante o 2014, nós vamos, em todas as reuniões, tomar posse dessa palavra: eis que farei uma coisa nova. Mas para isso, nós precisamos dar os passos certos de fé. Então, aqui em Isaías 43, que é onde se encontra esta palavra, e Isaías 18:19, diz assim, eu vou ler nas duas traduções, que eu amo as duas. Esqueçam o que se foi, não vivam no passado, ou na Almeida Corrigida, não vos lembreis das coisas passadas, nem considereis as antigas. Vejam, estou fazendo uma coisa nova, eis que farei uma coisa nova. Ela já está surgindo. Vocês não a reconhecem? Até no deserto vou abrir um caminho e riachos no ermo. A primeira coisa que uma pessoa tem que fazer é o que está em Levítico 26:19. Tire o velho para que o novo possa entrar. A primeira coisa que você tem que entender quando você, quando uma pessoa, ela deixa entrar o entendimento de que ela quer uma vida abençoada, ela quer ter uma existência de vitórias, ela tem que fazer o que Paulo disse. Ele disse: uma coisa faço, esquecendo-me das coisas que para trás ficam, ou seja, eu não vivo de passado,
Eu avanço para as que estão adiante de mim. Eu estou focado, eu prossigo para o alvo. Eu tenho um alvo e eu não perco tempo com coisas passadas. A Bíblia ainda diz, aquele que está em Cristo, nova criatura é. As coisas velhas já passaram, eis que tudo se fez novo. Isso significa que quando uma pessoa passa a andar com Deus e ela decide que a vida dela vai ser uma vida de vitórias, que ela não vai conhecer derrotas, que ela não vai se curvar diante das situações, ela assume uma postura de nova criatura. A Bíblia diz que você não muda o seu modo de viver se não mudar o seu modo de pensar. Então a pessoa entende que ela não vai mais, ela não pode mais pensar da mesma maneira, alimentar os mesmos sentimentos, caminhar da mesma maneira, manter o mesmo estilo de vida. E é por isso que ela então, ela diz, agora eu estou em Cristo, eu sou uma nova criatura. Eu posso ter feito um monte de burradas e besteiras, eu não sei o que, fiz isso ou aquilo, agora eu sou nova criatura, eu vou viver como nova criatura. As coisas velhas passaram, o Senhor já me perdoou. Você vê que as coisas velhas passaram, eu não vou mais carregar isso comigo. Eu sou nova criatura. Eu não vou mais pensar como eu pensava, agora eu vou pensar como Cristo. Eu tenho a mente de Cristo. Então eu vou alimentar pensamentos de vitória na minha vida. Pensamentos sábios, inteligentes, porque eu quero uma vida abençoada. O Paulo disse isso. Uma coisa eu faço. Eu deixo, esqueço das coisas que passaram. As afrontas, as perseguições, as dificuldades, aquilo que não deu certo, eu não levo para o dia seguinte. Até porque a Bíblia diz que o amanhã não nos pertence. Basta cada dia o seu mal. Quer dizer, eu não tenho que trazer o ontem para hoje. Eu não tenho que fazer isso. Não é inteligente viver assim. Ah, mas ontem isso aconteceu, aquilo aconteceu. Bom, pode ter acontecido, não sei o quê, inclusive vitórias. Eu não posso viver das vitórias do passado. Se eu tivesse parado lá atrás, com as vitórias que eu recebi, a minha vida já estaria destruída há muito tempo. Porque você não pode construir uma vida bem-sucedida em cima de passado, inclusive um passado de vitórias. Por que muitas pessoas são destruídas? Porque elas têm vitórias e ali elas param a vida delas. E quando a pessoa para, pronto, parou. Ela vai construir o que mais de novo? Ela não constrói mais nada. Ela parou. Esse é o problema. Então não vivam de passado. Nem de derrotas, nem de vitórias. Porque o que adianta uma pessoa dizer assim, no passado eu fiz, eu fui, eu orava, eu jejuava, eu venci, ó, tudo no passado. Não adianta nada. Ah, você fazia por onde vencer, agora você não faz mais. No passado você fez muitas coisas, e agora? Você ainda vive de passado? Então, este é um grande problema. As pessoas tendem a carregar o passado com elas. E o Paulo deixou bem claro, eu faço uma coisa por mim, esquecendo-me das coisas que para trás fico. Eu avanço para as que estão adiante de mim, eu prossigo para o alvo. Eu tenho um alvo e não fico perdendo tempo. Nem com as vitórias que eu já tive, nem com as derrotas. As afrontas, as coisas que eu vivi, eu deixei lá atrás. Porque não adianta, o que passou, passou e não volta. E esse conselho aqui, não vivam de passado, deixem o passado. É
eis que farei uma coisa nova. E ela já está surgindo. E quando a palavra vem, ela já está surgindo, significa o que é a fé, através da posse, de você tomar posse daquela palavra que o Senhor está liberando para a sua vida. Então hoje, essa coisa nova já está surgindo, que é uma promessa. E quando uma pessoa toma posse de uma promessa, seja feito conforme a fé dela. Se você crê que você vai viver coisas novas em Deus, você vai viver coisas novas em Deus. Se você crê que o novo de Deus vai chegar para você, é o novo de Deus que vai chegar para você. Se você crê que nada de bom vai acontecer e nada de novo vai chegar, é exatamente isso que você vai ter, porque seja feito conforme a sua fé. E o Senhor disse: olha, pode ser um deserto, eu vou abrir caminho, pode ser um ermo onde não tem ninguém, vai ter riacho. Seja lá o que for que você passar, eu vou agir e coisas novas vão surgir na sua vida. E eu não podia deixar de pegar e falar com você, trazer e juntar com essa palavra, o Levítico 25, que diz assim, no 6, vocês se sustentarão do que a terra produzir no ano do descanso. Você, o seu escravo, trabalhador, contratado, e o residente temporário que vive entre vocês. E o teu gado, e os teus animais que estão na tua terra, a sua novidade será por mantimento. Também contará 7 semanas de ano, de anos, 7 vezes 7 anos, de maneira que os dias das 7 semanas de anos te serão 49 anos. Então, no mês 7º, aos 10 do mês, farás passar a trombeta do jubileu, no dia da expiação. E fareis passar a trombeta por toda a vossa terra, e santificareis no ano 50º, e apregoareis liberdade na terra, a todos os seus moradores. Ano de jubileu vos será, e tornareis cada um a sua possessão, e tornareis cada um a sua família. No ano 50º vos será jubileu. Não semeareis, nem cegareis o que nele nasceu de si mesmo, nem nele vindimareis as uvas das vides não tratadas. Porque jubileu é santo, santo para vós. Diga comigo: a novidade do campo comereis. Neste ano do jubileu, tornareis cada um a sua possessão. Vou ler na NVI. Neste ano do jubileu, cada um de vocês voltará para a sua prosperidade. Ano do jubileu, ou ano do descanso. 3 características distinguem este ano. Neste ano, que acontecia a cada 50 anos, a cada 7 anos sabáticos, vinha o ano do jubileu. E neste ano, eles viviam coisas diferentes. Todos esperavam por esse ano. Quando Deus me trouxe aqui, eu fiquei muito satisfeita. Porque, primeira coisa, todos os escravos e escravas eram libertos no ano do jubileu. Ninguém, todas as pessoas que eram escravas eram libertas nesse ano. Todas as terras que estavam hipotecadas, que as pessoas tinham perdido, eram restituídas para os seus donos. E eles não plantavam
Não podiam plantar, tinha que dar descanso à terra. Então eles podiam apenas comer do que a terra dava naturalmente. Então eles viviam uma experiência de fé. Tudo que a terra dava era chamado de a novidade de Deus. Era uma maneira de Deus os abençoar grandemente neste ano. Então o Senhor falava comigo sobre isso para que nós possamos tomar posse. Eu creio que é exatamente isso. Não vivam de passado. Eis que farei uma coisa nova. As coisas que têm escravizado você. Eu creio no meu espírito que este ano vai ser um ano de liberdade em várias situações que têm escravizado você. Eu creio que os escravos serão livres em 2014. Várias situações que têm escravizado a sua vida não vão mais se escravizar. Mas eu creio nessa palavra de restituição, porque todas as terras eram restituídas aos seus donos. Então, aqueles que tinham perdido as suas terras, tinham que voltar para aquele dono, para aquela pessoa, aquelas terras. Então, mais uma vez, uma coisa que Deus falou nesse ano, e eu creio que é o que o Senhor continua falando conosco. Deus tem nos prometido restituição, e para 2014, restituição. Restituição de perdas, restituição de vida, restituição de várias coisas, não é só de bem material. Tem várias situações que nós precisamos ser restituídos. É restituição de vida, restituição de saúde. Restituição de tempo, porque a Bíblia diz restituir-vos-ei os anos que foram consumidos. Talvez você viveu anos sendo consumidos e o Senhor está dizendo, eu vou te restituir em 2014. Os anos que foram consumidos pelo mal, as perdas que você teve. Às vezes a gente tem perdas emocionais, perda ministerial, perda na família, perda financeira, perda na saúde, perdas. E eu creio que o Senhor está falando exatamente isso. De restituição em todas as áreas. Eu digo a você que eu creio no meu espírito. Quando eu falava com Deus, a minha alma transbordava de convicção e de alegria. Eu creio que se Jesus não voltar no dia 31 de 2014, nós teremos muitas situações novas sendo testemunhadas e contadas, histórias modificadas, situações que até o dia de hoje escravizaram pessoas. Os escravos serão libertos, as terras serão restituídas, ou seja, as restituições, restituição em todas as áreas. A novidade do campo comereis. Sabe quando a gente passa um tempo da vida da gente plantando? E parece que não estamos colhendo o que nós plantamos. Mas chegava, no ano do jubileu, a terra ficava em descanso. E Deus mandava para eles o que é chamado de novidade do campo. Eles comiam da novidade do campo. Eles não sabiam o que ela ia dar. Era Deus que determinava. Mas dava o melhor, que era a novidade do campo, era a novidade de Deus. Então, eu creio que, como dizem em Romanos 6:4, vivam em novidade de vida. Eu creio, esta é a palavra para nós para 2014. Que nós vamos viver em novidade de vida. Eu creio que nós vamos desfrutar da novidade de Deus. Eu creio que o campo dará a novidade de Deus. Nós vamos colher a novidade de Deus para a nossa vida. Que é aquilo que a gente já plantou tanto. E chega aquele tempo em que você descansa de algumas coisas. Esse ano do descanso era um descanso de várias coisas. Muitos de nós, isso aqui não tem a ver com descanso na fé. Ou descanso nas orações, ou jejuns e isso. Não é nada disso. Mas é descanso de várias situações que vem nos atormentando há muito tempo. Aquelas situações que vêm afligindo a nossa alma. E que nós temos pedido a Deus, Senhor, eu quero descansar disso. Eu quero descanso disso. Então é um ano de descanso. De várias situações que já afligiram a nossa vida. Mas que Deus nos dará experiências novas com Ele. E essas situações não vão nos afligir.
é muito forte quando você vê Deus liberando palavras de vitória para o seu povo. E quando as pessoas creem e elas possuem no Espírito, elas vivem absolutamente tudo. Não vivam de passado. É uma coisa que você tem que fazer aqui agora por você. Você tem que estabelecer decisões. Você já deve ter ouvido que palavras não cozinham o arroz nem o feijão. Palavras não cozinham. Você não vai cozinhar o feijão à base de palavras. Você tem que ter atitude. Você tem que fazer acontecer. Se a pessoa não tem atitude, ela não faz com que as coisas aconteçam na vida dela. Se a gente não estabelece decisões, não basta palavras. Eu vou fazer assim. Vai ser diferente. Isso e aquilo. Eu preciso estabelecer decisões. Senão, eu não estabeleço uma vida de vitórias. Então não basta só você dizer, sim, eu creio nisso, eu vou fazer assim, eu vou fazer aquilo. Você tem que ter dentro de você, está decidido. A partir de agora eu assumo uma postura diferente na minha vida. Eu não vou mais viver de passado. Eu não vou mais lamentar o passado. Eu não vou mais falar de assuntos que não ajudam. Eu não vou mais viver nem das derrotas, nem das vitórias do passado. Porque isso não me ajuda. Eu não vou mais viver como a velha criatura, pensar da mesma maneira. Eu vou andar em novidade de vida. Eu vou deixar o que se foi. E eu vou dar condições para Deus fazer coisa nova na minha vida. Eu vou dar condições para Deus me dar experiências que eu ainda não vivi. Experiências que eu ainda não experimentei. Eu vou viver. Você tem que estar colocando isso dentro de você. Em 2014, eu vou viver o que eu ainda não vivi. Uma liberdade que eu ainda não tinha vivido. Uma novidade que eu ainda não tinha experimentado. Algo que eu nunca experimentei. Restituições de coisas impossíveis. Eu vou viver em 2014. Se no ano do jubileu, essas três coisas aconteciam. No ano do descanso, eu também vou tomar posse. Que esse ano de 2014 vai ser o ano do meu descanso. O descanso dessas coisas que têm me escravizado, o descanso dessas perdas, o descanso de várias situações que têm me amargurado. Eu vou viver um ano de descanso em todas essas áreas. Eu sei que enfrentarei guerras na minha vida, mas não essas. Essas eu não quero mais. Eu não vou viver isso mais. Eu não vou viver de passado, porque Deus vai fazer uma coisa nova na minha vida. Restituições chegarão, eu vou desfrutar da novidade de Deus. E nenhuma área mais que me aprisionava vai me aprisionar em 2014. Isso tem que dominar você agora. Eu não sei como Deus vai fazer. Eu não sei como o Senhor vai fazer isso por mim. Mas eu tomo posse que esse vai ser o ano do meu descanso de todas essas situações que têm me pesado a vida. Eu vou descansar de tudo isso. Eu vou descansar de todas essas situações. Elas não vão mais ter peso, não vão mais me aprisionar, não vão mais me escravizar. Eu tomo posse que eu serei restituído em tudo. Eu tomo posse da novidade de Deus. O campo vai dar. Eu não sei o que o Senhor vai me dar, mas eu sei que é novidade. Eu sei que é novidade. Está aqui, ó. A novidade do campo comereis. Eu não sei que novidade é essa, mas se vem de Deus é boa. Se é coisa nova, eu sei que é coisa boa. Se Ele está dizendo que eu vou comer da novidade, eu vou comer da novidade. Esse comer é desfrutar de coisas novas em Deus. Eis que farei uma coisa nova. 2014, eu estou certa disso. Que nós vamos viver experiências que nós nunca vivemos. Nós vamos viver situações
novas e como diz a Bíblia, novas vindas de Deus, sem que a gente, por mais que a gente imagina, o povo podia até imaginar. Bom, o campo pode dar isso, dar aquilo, mas Deus dizia, Deus deixava claro, vocês vão comer da novidade do campo, que a terra produzir, isso é comigo. O que eu fizer com que a terra produza é o que vocês vão comer. Então isso significa aquelas situações surpreendentes que vão chegando na vida da gente, que a gente sabe que Deus pode fazer, mas às vezes, a hora que chega, você fala, puxa, por essa eu não esperava. Eu esperava até isso aqui, mas não esperava isso. Eu esperava que isso acontecesse em tal tempo da vida, mas não agora. Puxa, Deus fez coisas por mim tão rápido. Deus agiu na minha vida de tal maneira que essa eu não esperava. É a novidade de Deus. Eis que farei uma coisa nova. Se você possui isso no seu espírito, é isso que você vai viver no seu ano novo, que daqui a algumas horas nós vamos estar entrando. Em nome de Jesus Cristo. Amém? Você crê nisso? A Bíblia diz, seja feito conforme a sua fé. Se você crê, é o novo de Deus que você vai viver. Diga comigo, eis que farei uma coisa nova. Diga, eu creio nisso. Diga, eu creio que 2014 será o ano do descanso de Deus para mim. Eu vou descansar de várias situações que até o dia de hoje têm afligido a minha vida. Eu serei livre, restituído. Eu vou comer da novidade de Deus. Eu não vou mais viver de passado, porque eu vou desfrutar de coisas novas, em nome de Jesus Cristo. Amém. Você pega esse espírito, e isso é o que nós vamos viver em 2014. Amém. Coloque-se em pé, por gentileza, com seu propósito nas mãos, e eu quero que você, com ele no seu coração, você agradeça a Deus nesse momento, pelos 31 dias de clamores, por todas as vitórias que você sabe que Deus te deu, e por todo o plantio que você sabe que você, com absoluta certeza, vai colher até aquilo que nem passa pela tua cabeça, porque, como disse a palavra, é a novidade de Deus que nós vamos comer. É da novidade de Deus que nós vamos desfrutar. Então, agradeça a Deus, Senhor, está aqui. Eu passei 31 dias clamando. Eu passei esses 31 dias na tua presença. E o Senhor me abençoou. E o Senhor me honrou. E o Senhor fez coisas na minha vida nesse ano, maravilhosas. E eu estou certa de que eu vou viver muito mais no Senhor nesse ano novo que está chegando. Eu te agradeço agora. Senhor, eu glorifico o teu nome por todos os clamores, por todos os jejuns e orações que nós fizemos, praticamos nesse ano de 2013. Eu quero te agradecer mais uma vez por todas as vitórias que o Senhor nos deu nesse ano. O Senhor fez infinitamente mais além do que pedimos ou pensamos. O Senhor nos abençoou demais. O Senhor nos honrou. E eu quero te agradecer, meu Deus. Eu agradeço pelas pessoas que estão aqui. Eu agradeço pelas coisas grandes que o Senhor fez. Eu te agradeço por essa palavra profética. Eu te agradeço pela tua fidelidade. Eu agradeço ao Senhor. E tudo que foi colocado nesse propósito, eu sei que o teu povo foi abençoado. E se porventura alguma situação não chegou, é porque ela vai chegar de forma surpreendente para ela. Sem dúvida nenhuma. Ela plantou e ela vai entrar em janeiro vivendo milagres. Porque quem planta, colhe. E é impossível uma pessoa plantar do Senhor e não colher. Ela vai entrar em janeiro colhendo infinitamente mais. Ela vai entrar o ano novo dela
pronta para viver coisas muito além do que ela pensou ou imaginou. Eu creio nisso, meu Deus. Muito obrigada, Jesus. Eu consagro todos esses projetos ao Senhor, com a convicção absoluta de que o Senhor tem nos ouvido e nenhuma oração fica sem resposta. Nós te amamos, Jesus, e eu te glorifico com toda a força da nossa alma, em nome de Jesus Cristo. Ainda nesse espírito, eu peço que você estenda as mãos para onde está a sua família, as situações que você precisa de bênção, e diga: Senhor, eu ordeno que a bênção chegue naquele lugar agora. Eu ordeno que a bênção chegue lá. Nesse último dia do ano, Senhor, eu profetizo agora que as bênçãos do Senhor cheguem até a minha casa, até a minha família, até o meu trabalho, até a minha empresa. Eu profetizo, Senhor, que as bênçãos do Senhor cheguem até os meus agora, e que todos os meus sejam abençoados, toda a minha casa seja honrada, tudo que me pertence seja abençoado agora, para a glória do teu nome, em nome de Jesus Cristo. Eu determino vitórias lá, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Vamos dar as mãos e fazer a nossa última oração da concordância de 2013, e faça isso com muita fé, porque quando você concorda com a vitória do outro, mais beneficiado primeiro é você. Então, nesse momento, Senhor, todos nós na mesma fé, no mesmo espírito de vitória, nós concordamos com todas as orações que foram feitas em 2013, em todos os clamores, com todos os clamores e jejuns, com todas as atitudes de fé, com todos os passos de fé que foram dados em 2013, nós concordamos, meu Pai, e nós ligamos aqui na terra todas essas atitudes e práticas de fé, todas essas determinações, todos esses clamores, nós concordamos e ligamos aqui na terra para que sejam ligados no céu, e desligamos tudo que ainda afligia a vida dessa pessoa. Nós desligamos agora para que sejam desligados do céu. Eu abençoo o teu povo e determino um povo honrado e abençoado para a glória do teu nome, em nome de Jesus, em nome de Jesus Cristo. Amém, amém e amém. Prepare o seu coração, prepare a sua fé. Dia 19 de janeiro, domingo, às 9 horas, Santa Ceia do Senhor, com o início do propósito de fé. Meus projetos de conquistas para 2014, ano de viver coisas novas em Deus. Esqueçam o que se foi, não vivam no passado. Eis que farei uma coisa nova, ela já está surgindo. Vocês não a reconhecem? Até no deserto vou abrir um caminho e riachos no ermo. Entre em 2014 determinado a projetar os seus sonhos. Venha conquistar todas as promessas e viver os seus sonhos, ter seus desejos materializados. Semeie a sua fé neste ano novo e sua vida nunca mais será a mesma. Novo ano, nova vida, novos projetos, grandes milagres. Meus projetos de conquistas para 2014, ano de viver coisas novas em Deus. Traga à existência aquilo que não existe. Tudo é possível ao que crer. 2014, ano de viver coisas novas em Deus.